manda muito bem na fabricação desse tipo aqui de produto, beleza? Eu já trabalhei com esse modelo e sempre que posso trago reposição para o estoque, porque é um aspirador bem versátil, muito legal e top mesmo, tá? Os clientes sempre gostam muito desse modelo aqui de aspirador. Como eu falei para vocês, além de aspirar pó e água, ele tem mais um bocal aqui atrás que serve também para soprar, tá, primos? Ele é bem barulhentinho, tá? Ele é bem barulhento, mas é um produto muito eficiente, beleza? Muito fácil de fazer o acoplamento dele aqui. Tem duas orelhinhas que você puxa, né, para tirar ele daqui de dentro, colocar o filtro, fazer a limpeza e tudo.